pessoal, isso aqui é um piano de verdade, tá? É Ibach, fabricante. Tá aqui na estação de Catanduva, aqui onde era a bilheteria, né? Aqui, tá, pessoal? Não foi o que eu identifiquei, ó. Deixar isso registrado aí pra prefeitura, tá? Essa parte aqui, ó. Tem que ser restaurada aí. Pedais aqui para fazer as funções de mudar a questão da sonorização, mas é isso, a questão psicomotora, né? Primeira vez que eu toco piano na minha vida, exclusiva essa para vocês aí. Sempre tive vontade, né? Quem sabe um dia eu possa aprender a tocar esse instrumento maravilhoso, né? Traz esse som tão erudito para os nossos ouvidos aí, né? Que diz que essas músicas eruditas auxiliam ao nosso desenvolvimento cognitivo e inspira. Então, isso aí fica para vocês, né? Vamos lá novamente para fechar.